Bom dia a todos e a paz de Deus a todos, irmãos. Eu senti aqui de ler a palavra de Deus no livro de Isaías, capítulo 5, do verso 21 em diante, onde nos diz aqui: Ai dos que são sábios a seus próprios olhos e prudente diante de si mesmo. Então, somente esse versículo de capítulo 5 de Isaías, o verso 21, nos diz assim que nós não devemos ser sábios por si mesmo, né? No livro de Isaías diz assim ainda, diz a todos que são sábios aos seus próprios olhos e inteligente em sua própria opiniões. Então, para Deus isso é só ilusão. No livro de Provérbios, em 3 e 7, ainda fala assim: não seja sábios aos seus próprios olhos, tema ao Senhor e evite o mal. Para nós ser temente a Deus, buscar a sabedoria de Deus, não na terra, que a sabedoria do homem na terra é loucura para Deus, entendeu? Então, em Coríntios ainda fala assim, no capítulo 1, verso 27: Mas Deus escolheu que para o mundo é a loucura para envergonhar os sábios, e escolheu o que o mundo é a fraqueza para envergonhar os fortes. Então, aqui em Coríntios, capítulo 1, verso 27, fala da loucura dos homens na terra, né? E dos que acham forte. Aí Deus mandou, né? Enviou a fraqueza para esses que se acham fortes na face da terra, são fraquinhos na presença de Deus. Então, por isso, nós não devemos ser mais do que ninguém, ser mais sábio, né? Julgar os outros, né? Falar que não sabe, que não tem capacidade para assim, sabedoria. Nós não conhecemos o coração de ninguém. Só quem conhece o meu coração, o seu coração, é só Deus. É isso que a gente vê por aí em muitas seitas, muitas que diz que serve a Deus em seita, querendo saber o ministério da vida de cada um. Mas é só Deus que enviou o seu Filho único na terra para nós entendermos, né, o caminho, né, que o caminho verdadeiro é só o caminho de Deus, né, o caminho que vai para o céu. E nós não devemos se idolatrar com coisa alguma aqui na terra, porque tudo ficará aqui, tudo se terminará aqui. Então, a sabedoria dos que se acha importante, sábio, se termina tudo na terra, aqui. Ninguém leva nada desse mundo, é só ilusão. Então, os que se acham inteligentes e sábios são loucura para Deus, são loucuras. Os que acham forte são fracos. Então, nós que servimos a Deus, nós temos que ter essa sabedoria, esse dom. Nós não devemos saber da vida de cada um. Falar: ah, ele não tem capacidade. Então, nós já estamos se exaltando carnalmente, porque é só Deus que determina tudo a nossa vida. O que é terrestre vai se acabar na terra mesmo. Então, nós devemos prestar muita atenção nesses conselhos de Deus, né? Que aqui o profeta Isaías escreveu, né? Diz assim: ainda dos que são sábios aos seus próprios olhos e inteligente em suas próprias opiniões, será rebaixados. Então, isso aí que nós temos que cuidar muito, que servimos a Deus, não querer ser mais sábios do que o próximo, porque quem determina a nossa vida é só Deus. Amém. Que Deus abençoe nessa manhã de domingo a todos nós por essa palavra.